Hoje vamos fazer uma trilha e encontrar uma cachoeira. Isso aí. E eu me chamo Elizabeth. Ítalo. Rebeca. Então vamos lá, eu vou gravar tudo pra vocês. Aqui na minha casa, como vocês sabem, só tem terra. Ainda bem que esse não é de arame. Como madeira. Por que ele tá caindo lá dentro? Não. Vai, Ítalo. Vai, Ítalo, menina. Ah, eu também quero aparecer no vídeo. Gente, já estamos na trilha. Que a gente vai encontrar uma cachoeira. Mentira, é um rio. Vai, Ítalo, tenta. Ai, gente. Olha, gente, um pé de goiaba. É lógico que é. Meu Deus. Minha irmã falou que não é. Não é época, mas é. Eu sei que é. É siriguela, menina. Siriguela? Que siriguela? A gente vai por aí? Não, vamos pro rio. Não, vamos ver aqui, ó. Vem logo. Ah, tá conhecendo as amigas, ué? A gente suga o veneno. Suga o veneno. É mais tranquilo? Dê as mãos. Tem que manjar mais terreno porque o cara comprou, né? O que você quer? Não, se você quiser dar a mão, tô falando, né? Não, Se precisa. cair, você me apoia em mim. Se ela cair, cai todo. Se cair, que tá Se cair, vai cair todo mundo, tá? É fundo, Mas é será? isso que você quer. Olha, gente. Eu acho que é aqui que pesca. Ah, é? Ó, a água tá mais paradinha aqui, ó. Água suja. Não sei se não é ali. Gente, e agora? Vocês vão pelo rio ou vai dar a volta? Onde tá? Onde que é bom? Lá pra lá. Então vamos pra lá. É raso? Aqui? É. Eu acho que não, dá pra ver que tá fundo. Então vai, vamos. Ai, meu Deus, vim aqui só pra ver o rio. Você queria ver onde pescava? Vamos. Olha, gente. Lixo, lixo. Não tô... Vai. O povo é porco, gente. Minha cachorra, ó. Minha não é minha. Você cuida? A gente... Normalmente... Ui! Filha da puta! A dançar de quê? Vai, Rebeca. Ai, gente, vocês são muito cuidadosos pra ter... Olha o buraco que tá na camisa desse sovaco. Levanta aí. Olha o carro vindo. E o cachorro vindo atrás. Tá contra o sol. Nossa, que demora aí. Ai, bando de favelado. Engraçado que eu tô gravando, eu caio no chão, né? Se puder, é só levantar. É, então. Vem, Lua. Eu tô com binóculos que Que é do namorado dela. eu perdi. Tira a mão, cacete. Binóculo. O que é o nome, então? É binóculo. É isso mesmo, por que você tá dando risada? Aquele negócio preto. Ah, não, é óculos, pô. Óculos de mergulho. Então, eu tô com ele porque a gente veio pescar. E Com a mão mesmo, né? meu namorado Mergulhar, pô. A gente perdeu o selvagem. anzol não, a isca artificial Nossa, dele. Amiga, Nossa, Danico. uma nova espécie. Meu Deus.
Vai. Eu vou... Vou pegar o capacete, vai. Olha, você sabia que aquela frutinha ali dá pra chupar? Como é que é o nome? Ah, e fome não passa não, que só tem banana na terra. Quem adivinhar onde a gente mora... Não, não é pra adivinhar, seus hackers. Vamos na ponte? Não. Por quê? O que tem na ponte? É mais fundo. Ah, então vamos lá. Não. Tô mandando. Não, tem que passar no meio do bananal. Oxe, o que tem? Não é, tem uma portinha ali. Tá com medo de quê? Dá pra ir por aqui Não, também. primeiro vamos ali que eu tenho que pegar o anzol dele. Se tiver ali ainda, né? Boa. Eu acho que vai dar, porque enfincou na madeira. Dentro da água. Quem não sabe, isso é um cavalo. Nosso cavalo. Tá sujo ainda a água, né? Ah, dá pra nadar. Porque não limpou. Não, foi dinheiro. Choveu. Ai, tinha um pombo morto aqui. Não tem mais, não. Tá Tem no cheiro. sim, ó. Ih, comeram. Não, tá no cheiro, né? Comeram mesmo. Ih, tem bicho aqui então. Se comeram, tem bicho aqui. Cachorro aqui, menina. Cachorro. O urubu sente de longe, minha filha. Olha! Os pássaros. Aqueles que nunca vi. Não, aqui rio sujo, hein? Meu Putz, Deus, querido. mas é fundo, hein? Não é nada. Nossa, dá pra ver que tá fundo. Mas é cheio de pedra, tá? Não se engana, não. Olha, gente, que beleza, naturais. Achei uma cachoeira! Comemora, gente. Finge que tá comemorando. Seus sem noções. Tô brincando, gente. Ó. Então, a gente perdeu o anzol, acho que mais ou menos ali, ó. Eu vou tentar achar. Oi! Pera aí. Meu Deus. Ai, meu Deus. Big bag, bustin' out the belly band. Take a man, Balenciaga, brought it back and on. Olha pra onde é essa, Rebeca. A água tá trincando, menina. Vai. Acho que tem. Oxi. Tirar os chinelos. Piranhas, se preparem para nadar. Segurei. Ó, a piranha e a piranhona. Gente, eu não entrar de roupa mesmo. Entra de top, menina. Daí o óculos. Entra de top, vai molhar toda a camisa. O que é? Eu trouxe roupa. Trouxe? Aham. Eu quero... Vamos até ali do seu clube. Essa correnteza eu vou morrer pra achar um anzol. Cuidado, hein, Rebeca. Cuidado, Tá tem sem que sol e tá vazio Eu hoje. não trouxe roupa hoje, tem que trazer amanhã pra vir correr de novo. Aí tá muito parado. Meu Deus! Eu falei, tava trincando. Piranha não tem medo de água gelada não, minha filha. Vai logo. Ih, tem pedra Tem pedra ali? Onde tem essas ondinhas é porque tá cheio de pedra. Aqui onde tá lisa é porque não tem pedra. Aqui? É. Então vamos jogar aqui mesmo. Cuidado que é raso, tá? Hã? É meio raso, só tá sujo. Aqui dá pra entrar. Vem aqui onde a Elisa tá. Ui, cadê o sol? Ô, minha filha, você veio que horas pra Tem que ir cá? lá, ó. Ó, lá naquela ponta, vai ter que ir. O sol tá lá. Vai, querido, conta. Se você pisar Piranha enxerga embaixo da água, o que você tá reclamando? Olha, bosta a boia. A piranha... A piranha no seu habitat natural. Tá mijando. Ela tá poluindo os rios. Ixi, Ítalo, chegamos numa hora péssima. Matei mais um. É hora dos mosquitos agora. Matei mais um. E eu esqueci de passar repelente. Folha, odeio folha, velho. Ai, que horror. Gente, como... Vem aqui pra mim, se fundo. Eu tô com medo.
É só nadar. Ah, sem chance, dá pra entrar agora não. Só quando estiver limpo esse rio. Pra achar o... Eu tô enxergando no chão porque você tá falando. Porque, então é ali que tá a coisa, porque aqui tá... Hã? Ah, vou colocar a camisa lá frente. Momento nadador. Quando eu torço ela, eu boto no deixo no sol. A baleia! Tá se afogando a baleia! Vai logo! Não, para. Outro dia eu venho pra Chalazão, agora não. Vai lá no sol. Ó, vamos lá no sol. Vamos lá então. Deus nos guarde. Ai. Pezinho de princesa. Ui. Não. Ai, Jesus. Tchau, Rebeca. Tá muito gelado. Afunda se cair? Olha lá, gente, estão empurrando bambu. A lua. Eu quero patinar a vida toda. Meu Deus. Vai ali. Vai ali. Vai ali. Ai, é muito forte. Que isso, menina? Ó o macaquinho. Ô, vai dar merda, hein? Vai dar merda. Tirou a foto. Tirei. Tirou a foto. Tirei. Tirou? Espera aí. Tirei. Acabamos de sair do rio. Isso que eu chamo de privacidade. No meio da mata, Agora um solzinho da tarde, você só que é uma puta privacidade. Ai. O quê? Pressão? Não. Não sou? Olha, gente, solzinho bom pra tirar foto. Não deu pra achar isca porque a água tá suja porque choveu. Mas ela fica bem Pessoal, transparente. deixa aí dentro de um pneu. É, legal. Faz um buracão aqui, né? Gente, olha o tamanho dessa aranha. Olha as patas dela. Para de jogar pedra, Rebeca. Para, Rebeca! Se pular em você, eu vou dar risada. Rebeca, corre lá pegar o spray. Corre lá, corre lá, corre lá. Mosquito. Isso aí, quem é do mato é assim mesmo. Tem que espantar os mosquitos. Já deu limite. Já deu limite. Minha bateria acabou, gente. Beijinho, A beijinho. gente vai Tchau, encerrar. Tchau, até mais. Da Pantera.